Uma vez por mês, os alunos de 4 turmas do ensino secundário de Macedo de Cavaleiros vão à Biblioteca Municipal para partilharem leitura e experiências com os idosos do concelho. Um projeto que não é novo, mas que tem vindo a ser aprimorado. Um estímulo para a leitura e para a troca de experiências com os mais velhos. É ler mais e mais além. E no inglês é I'm reading to you. Isto porque, obviamente, o que temos aqui são alunos do secundário, que vêm partilhar leituras, mas não só, com os mais velhos. Partilham leituras, partilham experiências e, sobretudo, desenvolvem a capacidade de ser solidários com os que são mais velhos e aprender alguma coisa com eles, como é óbvio. O que pretendemos também é tornar estes alunos, de certo modo, uma comunidade de leitura ativa. E os jovens encaram a iniciativa com entusiasmo. Adoram participar, fazem as atividades de uma forma muito espontânea, com muita alegria. Eu acho que, de uma forma geral, eles adoram estas coisas. É diferente das aulas, portanto, é um dinamismo diferente, portanto, eles adoram estas coisas e este projeto, obviamente. Entre leituras e dramatizações, os alunos esforçam-se para que tudo corra bem, uma interação que entendem ser importante. É sempre difícil porque está sempre alguém a ver-nos e acaba por ficarmos um bocado nervosas porque nós queremos sempre fazer o nosso melhor e temos medo que possa correr mal e que possa não gostar. O que é que vocês levam daqui, desta interação com os mais velhos? Isto é muito importante para nós, sim, para mostrarmos também o nosso apoio a este escalão etário. E é o que dizia o meu poema, que é mostrar o amor que nós também sentimos pelas outras pessoas. E é só isso. Exato, é uma experiência única em que nós aqui podemos sentimos que eles estão felizes e não estão fechados no lar e aqui estão a interagir connosco, que é sempre importante que eles se sintam bem. Vocês também aprendem coisas, não só? Sim, muito. Esquecemos de tirar algum proveito, portanto, mesmo os que não sabem ler, pelo menos fica-lhe, ouvem e fica-lhe alguma coisa na memória. E quanto à iniciativa destes jovens, o que é que lhe parece? Como professor, que classificação é que lhes dava? Não, estão a trabalhar bem. Então, fazem um bom trabalho. O que nunca fizemos, nunca víamos, tínhamos, quando éramos crianças não fazíamos isto. Quando éramos já jovens também não. Só agora, quando somos já velhinhos, já vimos muita coisa que não fazíamos. Se em março o tema escolhido foi a poesia, porque dia 21 de março se assinala o Dia Mundial deste Género Literário, em abril vai ler-se e encenar-se sobre a liberdade.